crianças tudo bem com vocês vamos para mais uma aula de matemática para quem não me conhece o meu nome é Juliane e estarei com vocês nessas aulas e juntos iremos nos divertir e aprender muito na aula de hoje nós vamos falar sobre números racionais a representação decimal para escrever valores do sistema monetário brasileiro hum, mas que nome comprido né o que é o sistema monetário brasileiro Sistema monetário brasileiro é o nosso dinheiro, é o, as cédulas de papel, as moedas, o que nós trabalhamos com compras e tudo mais. Mas vamos pensar na seguinte situação: vamos imaginar que a gente foi em alguma loja ou alguma padaria e lá não passava nem cartão de débito e nem cartão de crédito. E você fez a sua compra e na hora de pagar esqueceu de levar o dinheiro. Quem já passou por essa situação? É constrangedor, né? E aí, como que a gente vai sair dessa? Mas será que a gente sempre usou o dinheiro para fazer as compras, para pagar as nossas compras? Não, nem sempre foi assim. E eu vou contar para vocês como que era no passado. No início da nossa civilização, não existia nem o dinheiro de papel, que são chamadas as cédulas, nem as moedas. E como que as pessoas então compravam as coisas? Através das trocas. Por exemplo, se eu fosse numa feira livre e quisesse comprar um saco de milho, eu poderia levar uma ovelha que eu tinha e trocar por um saco de milho. E assim era feita as trocas e as compras. Ou se eu quisesse comprar algum animal, eu poderia levar vários sacos de trigo e comprar um cavalo ou um boi. E assim as pessoas faziam as trocas. Só que com o passar do tempo, essas trocas começaram a ficar uma certa dificuldade. As pessoas começaram a ter essa certa dificuldade e começaram a pensar numa maneira de facilitar a vida delas. Aí onde surgiu as moedas. Então primeiro surgiram as moedas e não a cédula de papel. E por muito tempo eles utilizaram as moedas como mercador compra de mercadoria. Eles trocavam então agora as mercadorias pelas moedas. Então era uma forma de fazer o pagamento. Não só como compras, como também para pagar os impostos. Eles utilizavam as moedas. Só que aí foi passando-se os anos, os anos foram indo, e eles começaram a sentir a necessidade de criar alguma outra coisa para facilitar mais a vida deles. Porque as moedas começaram a assim, ficar pesadas para, ser, para guardar em grande quantidades Então, eles em, tiveram que pensar em uma outra maneira para guardar esse dinheiro. E onde surgiu as cédulas de papel aqui no Brasil? Não foi muito diferente no Brasil, as moedas também foram que surgiram primeiro aqui lá no século XVI. E você sabe qual era o nome que eles davam para essas moedas? Vocês sabem? Era real, mas não é o real que nós conhecemos hoje. Era um outro real, era uma outra moeda e o plural dela ficou conhecido como réis. Porque naquele tempo se falava dessa maneira. E foram-se passando os anos também aqui no Brasil do século XVI até os nossos dias atuais e foram-se mudando também os nomes da moeda. Algum deles era cruzado, cruzeiro, cruzeiro novo. Até que nós chegamos no nosso sistema monetário brasileiro que nós conhecemos hoje, que é o real que nós conhecemos hoje. E vocês, conhecem todas as cédulas do nosso real? Eu vou mostrar algumas para vocês aqui, ó, para vocês conhecerem. Tem a nota de dois reais, que é a célula de R$ reais. E nas notas são homenageados alguns animais da nossa fauna brasileira. Na nota de R$ reais, nós temos a tartaruga de pente. Já na nota de R$ reais, nós temos a garça, que é o, o animal homenageado, também da nossa fauna. Já na nota de 10 reais, nós temos a arara. Na nota de 20 reais, nós temos o mico leão dourado. Na nota de 50 reais, nós temos a onça pintada. Na nota de 100 reais, nós temos o garoupa, o que é um peixe, o peixe garoupa, e este ano foi lançado a nota de 200 reais que é o lobo-guará. Essa ainda eu não consegui ver ainda, hein? De verdade, só por foto, como estou mostrando para vocês aqui. Mas já existiu uma outra nota também no nosso sistema brasileiro real, que era a nota de um real. E o animal homenageado era o beija-flor. Essa nota está fora de circulação no nosso país. Ela não tem mais valor. Então, se você tiver alguma em casa ou receber de alguém, lembre-se que ela não tem mais valor. Essas são as cédulas, o papel em dinheiro que nós falamos, mas também temos as moedas. Aqui no nosso sistema, nós temos as moedas de 5 centavos, de 10 centavos, de 25 centavos, de 50 centavos e a de 1 um real. Como também na nota. Que saiu uma nota de fora de circulação, que é a nota de um real. Nas moedas também, nós temos uma que também já existiu e não existe mais, que é a moeda de um centavo. Essa daqui, ó, já não existe mais, está fora de circulação também do país. Por que, que ela deixou de existir? Porque o, o valor dela para ser fabricada era muito caro e é um valor muito pequeno, um centavo. Então, eles pararam de fabricar, então, não existe mais. Mas para que, que servem as moedas? Vamos pensar para que, que serve as moedas? As moedas são menores que um inteiro, ó, porque são centavos. Então, elas servem para pagar contas menores de um real. Então, vamos aqui imaginar: vamos pegar a moeda de um real. Eu consigo pegar essa moeda de um real e dividir ela em 100 partes. Por isso que eu tenho centavos, porque eu estou dividindo em 100 partes. Se eu pegar uma partezinha dela, dividir em 100 partes e pegar apenas uma partezinha dela, eu terei a moeda de um centavo. Agora, se eu pegar essa moeda de um real e dividir ela em 100 partes e pegar cinco partes dela, eu terei a moeda de cinco centavos. Então, eu pego a moeda de um real, divido em 100 partes, em 100 vezes. Então, aí nasce os centavos aqui eu peguei 5 partes, é os 5 centavos. Então, os centavos são utilizados para pagar contas menores que um inteiro, que menores que um real. Então, se eu tiver 10 moedas de 10 centavos, vamos lá, 10 centavos. Vamos pensar aqui ó, 10 vezes 10, 10 vezes 10 não é 100. Então, 10 moedas de 10 centavos vezes 10, porque 10 vezes 10, eu vou ter 100 centavos. 100 centavos corresponde a quanto? A 1 um real. Lembre-se disso: 100 centavos a 1 um real. Então, por isso que os centavos são utilizados para pagar contas menores que 1 um real. Então, vamos agora aqui, ó, vamos para esse primeiro probleminha aqui para a gente poder entender. Giovana gosta muito de ursinho de pelúcia. Ela quer comprar um ursinho que custa 8 reais. Toda moeda de 50 centavos que sua mãe recebe, ela dá para a Giovana guardar para poder comprar o seu brinquedo. De quantas moedas de 50 centavos Giovana precisará para comprar o ursinho de pelúcia? Então, vamos pensar. Então, cada moedinha que sua mãe ganha de 50 centavos, ela dá para Giovana guardar. E porque ela quer comprar um ursinho que custa 8 reais. De quantas moedinhas de 50 centavos Giovana vai precisar? Então, vamos pensar aqui um pouquinho, ó. Se eu pegar uma moeda de 50 centavos e juntar com a outra moeda de 50 centavos, ó, 50 centavos mais 50 centavos, eu vou ter 100 centavos. E 100 centavos corresponde a quanto mesmo que eu acabei de falar? 100 centavos corresponde a 1 real. Então, a cada duas moedas de 50 centavos, eu vou ter 1 real. Então, quantas moedas de 50 centavos Giovana vai precisar? Pega aí o caderno, vai desenhando as moedinhas, enquanto eu vou resolvendo aqui para vocês. para vocês verem se fizeram certo ou não, verificarem. Já pegaram o caderno aí, rapidinho? Então, vou lá. Vamos lá, então. Então, a cada duas moedinhas de 50 centavos, eu tenho um real. Então, aqui eu tenho um real, mais duas moedas, mais um real. Dois reais, mais duas moedas, mais outro real, ó. Então aqui já tem três reais, mais outra moeda, mais duas moedas, mais um real, quatro reais. Ela precisa de quanto mesmo? Ela precisa de oito reais. Mais duas moedas de 50 centavos, mais um real, então cinco reais. Mais duas moedas, mais um real, seis reais. Mais duas moedas, mais um real, sete reais. Estamos chegando já. Mais duas moedas, mais um real, oito reais. Chegou no preço do ursinho que ela precisa que ela quer comprar. Então, aqui ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito reais. Então, quantas moedinhas de cinquenta centavos ela precisou juntar? Ela precisou juntar 16 moedas de cinquenta centavos. Fácil essa, né? Vamos para outro probleminha. Então, aqui ó, Teresa foi ao mercado e comprou 3 quilos de farinha. Cada quilo custou R$ 3,25, um pacote de feijão no valor de R$ 13,50 e dois pacotes de pão de forma no valor de R$ 8,65 cada um. Ela levou uma nota de R$ reais para pagar. Teresa conseguirá pagar a sua compra? Haverá troco. De quanto? Nossa, são três perguntas aqui que eu preciso responder. Mas para eu poder responder isso, eu preciso primeiro tirar as informações do problema e fazer as contas. Então vamos lá, vamos ver que informações nós temos aqui. Eu sei, vamos listar o que, que ela comprou e a quantidade. Então, o que, que ela comprou? Ela comprou primeiro a farinha, certo? Então vamos lá, vamos escrever aqui: ó, a farinha. Quantos pacotes de farinha mesmo ela comprou? Três quilos. Então ela comprou três quilos. Vamos marcar aqui. Cada quilo custou quanto? Três reais e vinte e e Então agora primeira coisa, eu preciso saber quanto que ela gastou no total de farinha. Cada um foi três e vinte mas ela comprou três. O que que eu preciso fazer então? Multiplicar esse valor por 3. Então, vamos lá fazer essa primeira conta aqui. ó Então, cada quilo, 3,25. Tereza comprou três pacotes. Então, vezes 3. Vamos para multiplicação, então. Ó. 3 vezes 5, 15. Sobe 1 um aqui. ó 3 vezes 2, 6. Mais 1, 7. 3 vezes 3, 9. Aqui ó, eu tenho duas casas após a vírgula, então eu vou contar também duas casas e pôr a vírgula. Uma, duas casas e põe a vírgula. Então o total de farinha que ela gastou foi R 9 reais e centavos. Vamos guardar esse valor aqui. O feijão, ela comprou apenas um pacote e o pacote custava R 13 reais e 50. Eu tenho que fazer alguma conta com ele? Não, porque foi apenas um. Agora já o pão de forma. Ela comprou dois pacotes do pão de forma, então vamos escrever aqui ó, o pão de forma, ela comprou dois e cada um custava oito reais e sessenta e cinco, certo? Então a mesma coisa aqui do da farinha eu tenho que pegar ca, o preço de cada um e multiplicar por dois, porque ela comprou. Dois. Então, vamos lá então. Ó. Vou pegar aqui o valor de um pacote é 8,65 centavos, vezes a quantidade que ela comprou, que foram dois pacotes. Então, duas vezes 5, 10. Coloca um aqui. Duas vezes 6 12. Mais 1 um, 13. Sobe um. 2 vezes 8. 16 mais um 17, quantas casas eu tenho após a vírgula aqui ó uma duas casas vou contar de novo aqui ó uma duas casas então quanto que ela gastou de pão de forma dezessete reais e trinta agora que eu tenho o quanto que ela gastou com a farinha já sei o quanto que ela gastou com o feijão e o quanto que ela gastou do pão de forma eu posso somar o total da compra dela como se ela estivesse passando pelo caixa então vamos fazer exatamente isso agora. Então ela gastou nove reais e setenta centavos com a farinha, R$ reais e cinquenta centavos com o pacote de feijão e com o pão de forma dezessete reais e centavos. Ela já está passando no caixa do supermercado, então eu vou fazer a soma para ver se vai, ela vai ter o dinheiro para pagar ou não. Que a minha primeira pergunta é: ela levou uma nota de 50 reais. Será que ela vai conseguir pagar essa compra? É isso que nós vamos descobrir agora. 5 mais zero, 5. Mais zero, 5. Então, aqui 5. 7 mais 5.

Vão, 2. Um mais um, dois. Mais dois, 4. E agora, diferente da multiplicação, que eu tenho que contar quantas casas tem após a vírgula para colocar a vírgula. Na adição, eu tenho que colocar número embaixo de número e vírgula embaixo de vírgula. Então, só acrescento a vírgula agora aqui. Então, lembre-se disso. Na adição e na subtração, com números decimais. Eu sempre coloco vírgula embaixo de vírgula, lembre-se disso. Então, qual foi o total da compra de Tereza? Foi R$ centavos. Então, respondendo a primeira pergunta: ela levou uma nota de R$50,00. Ela conseguirá pagar a sua compra? Conseguirá, porque R$ é maior que R$40,55. Então, ela levou um valor maior do que ela gastou. Então eu já sei que ela conseguirá pagar a compra. Agora, haverá troco para ela. Se ela gastou um valor menor que 50 reais, haverá troco sim. Mas de quanto que será esse troco? O que, que eu tenho que fazer então para saber de quanto ele será esse troco? Eu tenho que pegar o valor que ela levou para pagar, vou fazer até de outra cor aqui, ó. Quanto que ela, qual nota mesmo ela levou para pagar a compra? Uma nota de 50 reais, não foi? Então, 50 reais. Zero, zero. Lembrando que o que está depois da vírgula sempre são os centavos, que é o um número menor que o um inteiro, que eu expliquei lá no início. Quanto que ela gastou? Ela gastou quarenta reais e cinquenta centavos. Então, aqui. Número embaixo de número, vírgula embaixo de vírgula. Se eu quero saber o troco, eu vou fazer uma conta de mais... Ou de menos. Antes que alguém me pergunte, professor, é de mais ou é de menos? Vamos pensar. Ela está pagando a conta e vai receber um troco. O troco vai ser menor ou maior que o valor que ela gastou? Vai ser menor. Então, se vai ser menor, a minha conta aqui vai ser de menos, uma subtração. Então, vamos lá. Hum, vamos pensar aqui, ó. De zero, eu não tenho nada. Eu consigo tirar cinco? Não, eu não consigo. Eu tenho que emprestar do vizinho aqui, ó, da minha dezena, mas também é zero. O que, que eu vou fazer? Eu vou emprestar lá do número que eu tenho, porque o outra casa também é zero. Então eu vou emprestar aqui do 5. Se eu vou emprestar um daqui do 5, eu estou tirando um daqui, então aqui vai ficar com quatro e passei um para cá, que agora fica com 10. Agora eu consigo tirar um daqui? Consigo. Então se eu estou tirando daqui, aqui vai ficar com 9 e passo um para cá. Então, a mesma coisa. Agora eu consigo tirar um daqui. Então, aqui fica com 9. Passo um para cá. Ah, agora eu consigo fazer essa subtração. 10 menos 5. Então, 10 menos 5 cinco é 5. Cinco. 5 cinco aqui. Agora eu tenho 9 menos 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sobraram 4. 9. Não tiro nada porque é zero. Eu vou ficar com nove. E quatro. Eu tenho quatro. Vou tirar quatro. Um, dois, três, quatro. Fiquei com nada, com zero. Vírgula embaixo de vírgula. Então, qual será o troco que Tereza irá receber? De nove reais e quarenta e cinco centavos. Então, toda vez que você for no supermercado, está em dúvida se vai receber troco, se vai dar dinheiro para pagar, faz a continha rapidinho aí na cabeça. Quanto que eu gastei? Soma tudo, ah, tenho tanto para pagar. Ah, vai dar ou não vai dar? Vou receber troco, para também não ser enganado nas suas compras, tá? Preste bastante atenção nisso. Então, o que, que nós vimos hoje? Como, o que, que foi na nossa aula de hoje? Nós vimos um pouco da história de como as pessoas. Faziam lá no início da civilização que elas não tinham dinheiro, não tinham as cédulas, nem as moedas. Então elas usavam um sistema de troca para, para comprar as mercadorias que precisavam, tanto alimento, objetos, roupas. Depois, é, pela necessidade, conseguiram criar as moedas, com o passar do tempo, veio as cédulas de papel e nós vimos que as primeiras moedas no Brasil surgiram no século XVI e tinham o mesmo nome que nós nós temos hoje que é o real mas eram moedas diferentes apresentei para vocês as cédulas de papel do nosso sistema monetário real e os animais que são homenageados da nossa fauna brasileira como também as moedas e vocês lembram que nas moedas são feitas para pagar quantidades menores que o inteiro, que são os centavos, são menores que um real, e resolvemos duas situações problemas. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, aprendido tam também como eu aprendi com vocês. Até mais.